O incentivo ao esporte em Mossoró cresce cada vez mais, não tem como negar. Concluímos mais uma edição do projeto Jovem Promessa da Ginástica e foi concluído com sucesso, viu? Em uma solenidade linda e especial, com nossos pequenos atletas reunidos para a última apresentação do ano e para receber suas merecidas medalhas. Projeto há 14 anos vem fomentando a ginástica dentro da nossa cidade, encerrando 2023 com 289 crianças matriculadas. Foi muito bom porque tira a criança do celular, a aprendizagem dela melhorou ainda mais na escola. Eu acho esse projeto incrível, eu amei fazer essa ginástica. Eu também quero agradecer aos professores que ajudaram a gente a aprender muitas coisas. Aprendi muito na ginástica, gostei muito. Eu quero continuar próximo ano. Dá gosto de ver nossas crianças engajadas assim. E é com o incentivo certo que estamos cuidando de cada uma e as preparando para um futuro incrível.